ter colado as partes que você recortou, né? Você colou as pontas dela aqui e fez esse tipo um vaso de PVC, né? No formato de um vaso de PVC quadrado, meio que cubo, né? E você vai agora, né, ingerir aí uma areia para ela, pra gente construir o nosso vaso. Você vai colocar areia molhada aí. Aqui, pessoal, você vai só deixar um pouquinho a medida de areia. Aqui eu usei uma por uma. Uma de areia e uma parte de cimento. Aí eu deixei bem molinho para a gente começar a fazer o nosso vaso. Só o molde eu fiz desse próprio vaso aqui, ó, tá vendo? Eu peguei uma parte de PVC e recortei no formato aqui do vaso, tá bom? E a gente vai fazer o processo aqui de fazer a parte certinho aqui. Thank you.
Então, pessoal, aqui está o nosso vaso que fizemos aí, né? Nosso primeiro vaso. Quero agradecer demais, pessoal, a um amigo meu aí, né? Que me incentivou a fazer esses vasos, né? Que eu não levo muito jeito para fazer vaso, pessoal, de cimento. Tem os pezinhos aqui embaixo, ó. Tem o furo, né? Quero agradecer aí meu amigo Plantando em Casa com o Marcos, né? De tanto ver os vídeos dele aí, né? Fazendo vasos. Acabei fazendo meu primeiro vaso aqui. Deu algumas coisas, deu errado, pessoal, porque eu fiz a primeira cobertura aí com cimento e areia, né? E o certo é a gente acrescentar apenas cimento na primeira cobertura. E também para desmoldar ele aí eu apanhei um pouquinho, né? Porque eu coloquei o cimento em cima de um vidro, pessoal. E foi um trabalhão para tirar. Não passei óleo, né? Para dar uma leve assim balanceada, né? Para poder ficar fácil de desmoldar o vaso, né? Do vidro. Eu não vou fazer mais no vidro, pessoal. Fiz muito errado ali naquela parte ali de colocar em cima do vidro o vaso de cimento. Mas consegui tirar aí, tá aí. Nosso primeiro vasinho. Espero que vocês tenham gostado aí, tenham curtido. Se ajudou aí, pessoal, vocês aí de alguma forma, incentivar vocês aí a fazer esse vaso de vocês também. Que vocês possam aí deixar um like, um comentário, né? Se inscrever no nosso canal. O seu like é muito importante, que nos ajuda, né? A levar esse vídeo a outras pessoas também, né? E isso a gente vai um ajudando o outro, pessoal. Primeiro vaso é vaso simples, né? Vou plantar uma plantinha aqui já nele. Eu gostei por ser meu primeiro vaso. E vamos ver aqui que Deus tem para nós daqui para frente, né, pessoal? Valeu, muito obrigado a vocês que assistiu até aqui. Um forte abraço a todos. Ficam todos com Deus.